Bem-vindo a você que nos acompanha em mais um programa Salmos em Sua Essência, aqui no portal A12.com. Nós estamos agora na capela interna do Hotel Rainha do Brasil, aqui na cidade de Aparecida, celebrando a Epifania do Senhor. E hoje a liturgia nos apresenta o Salmo 71. As nações de toda a terra hão de adorar-vos, ó Senhor. Este salmo exalta a figura do rei, que é glorificado após a vitória com o povo de Israel. Você hoje, como glorifica o grande rei da sua vida? É isso que a liturgia hoje nos apresenta. Epifania significa a revelação do Senhor a você. Lembre, os três reis trouxeram três presentes: o ouro, simbolizando a realeza, a mirra, simbolizando o sofrimento, e o incenso, simbolizando que Deus é um Deus real. Hoje eu quero convidar a você a pensar nessa liturgia. O que você dará a Deus? O Senhor hoje se mostra a você. Quais são os presentes que você entregará ao Senhor? Para Ele não importa o valor, e sim que você o entregue de coração, por mais simples que seja. Nessa alegria, presenteemos o Senhor cantando nosso salmo para essa liturgia. Obrigado a você que nos acompanhou em mais um programa Salmos em Sua Essência. E com esse programa nós praticamente finalizamos o período do Natal. Mas que o menino Jesus possa crescer na sua vida, dar frutos e te impulsionar a missionar pela Igreja. Fique com Deus e com a proteção de Nossa Senhora Aparecida. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Até o próximo programa.